いよいよリオデジャネイロで開かれるオリンピックが始まります。もうサッカーなどは今日すでに試合がありましたけれども、開会式が、現地時間の今日金曜日の夜の8時から開会式、日本時間では明日の朝の午前8時、から開会式で始まるということで、今日は駐日ブラジル大使のアンドレ・アランニャ・コヘヤ・ドラーゴさんに、お越しいただきました。南米大陸で初めて開かれるオリンピックということで、現地もそれから世界中も今注目が、リオに集まってますけれども、オリンピックについて、のお話を今日はテーマとして、お願いをしております。ですね、最初、2、30分ほど通訳の時間も入れてお話しいただき、その後質疑応答ということで進めてまいります。通訳をお願いしますのは大使館の小島澄夫さんです。私は司会をします、クラブ事務局の中井です。では大使、よろしくお願いいたします。Muitíssimo obrigado pela presença de todos vocês, muitíssimo obrigado pelo convite. Eu já sei que vocês receberam aqui uns papeizinhos que eu vou usar como referência. 本日はこのような貴重な機会を設けていただきましてありがとうございます。すでにお手元にある資料を参考にして話を進めていきたいと思います。Organizar os Jogos Olímpicos é desafio muito grande e até hoje só 18 países o fizeram. オリンピックを開催するというのはどのような国にとっても大きなチャレンジであって、現在までわずか18カ国がそのような栄誉に属しています。E, na verdade, no hemisfério sul é a segunda vez apenas, tendo em vista que só a Austrália organizou as Olimpíadas no hemisfério sul. 南半球においてはオーストラリアに次いで我が国が2番目の開催国になります。Essa questão do hemisfério sul é muito importante, porque nós temos que lembrar que o fato de organizar as Olimpíadas de verão durante o inverno do hemisfério sul é uma grande vantagem. 南半球であるということは非常に重要な要素を含んでいまして、ちょうど我々にとっては真冬、このようなスポーツイベントとしては恵まれた環境で開催することができます。Portanto, a temperatura que está fazendo hoje no Rio de Janeiro, em torno de 20 graus, é ideal para a performance dos nossos atletas de todo o mundo. 本国からの連絡によりますと、リオデジャネイロ市の気温は約20度、したがってスポーツイベントにとっては絶好の条件だと言えます。Os números das Olimpíadas do Rio de Janeiro são muito impressionantes e os senhores já devem conhecer, mas eu vou mencionar alguns. いくつかの数字を挙げたいと思いますけれども、誠に印象に残るような数字です。Nós vamos receber 206 delegações para 42 esportes, no caso dos Jogos Olímpicos, e 176 delegações para 23 esportes nos Jogos Paralímpicos. オリンピック大会に関しては206の国および地域の代表団、それから42の種目、それからパラリンピックについては176の国および地域、それから23の種目を開催します。São 32 lugares de competição e vamos mobilizar cerca de 70 mil voluntários nessa operação. 開催施設なんですけれども32カ所に分かれておりまして、実施するにあたっては約7万人のボランティアを動員します。No mapinha do Rio de Janeiro que vocês têm na mesa com vocês, tem uma foto de satélite, pode-se ver as 4 zonas de competição.
このお配りした資料の一番上のところに、衛星写真がありますけれども、4つの主要な開催拠点が示されています。Então tem a letra B, é a Barra, a letra C, Copacabana, D, Deodoro e M, Maracanã. B の文字で示しているのがバーハ地区、C がコパカバーナ、D がデオドール、それから M がマラカナンです。E esse P é o Porto Maravilha. O Porto Maravilha é uma área totalmente renovada no centro do Rio de Janeiro antigo, onde acontecerão as principais atividades culturais. それから青地に白抜きの P で示していますけれども、これはポルトマラビリア地区、リオデジャネイロ市の旧都心で、完全に再開発して、主に、文化イベントの開催地になります。Uma pergunta que sempre vem é a questão dos custos, que naturalmente sempre são muito impressionantes, são sempre muitos bilhões. オリンピックを開催するにあたって我々がよく受ける質問は、お金がどれくらいかかったか、コストがどれくらいだったかということです。E na realidade, os Jogos do Rio de Janeiro estão saindo por um preço muito mais baixo do que o de Pequim, o de Londres e o de Sochi. しかし比べてみますと、最近開催された北京オリンピック、ロンドンオリンピック、それからソチと比べて大幅にコストが少なかったという結果が出ています。Alguns dias atrás, o Financial Times citou números e colocou que os Jogos do Rio de Janeiro estavam custando cerca de 4 bilhões de dólares, enquanto Londres custou 15 bilhões e Sochi custou 50 bilhões. フィナンシャル・タイムズ紙が最近発表した数字によりますと、官民双方の投資額がリオデジャネイロ市では約400億ドル、これはソチおよびロンドンと比べて大幅に小さな数字だということです。Esses são dados levantados pelo Financial Times. これは先ほども言いましたようにフィナンシャルタイムズに公表された数値です。Agora é muito importante comentar que dos 4 ou 4,5 bilhões de dólares que vão custar no Rio de Janeiro, 80% desse valor vem do setor privado. そしてこの総額の約 80% が民間からの拠出になるということがとても大事です。Por outro lado, há enorme investimento que está acontecendo, que aconteceu para a cidade do Rio de Janeiro e a região do Rio de Janeiro para a melhora da infraestrutura. 特に我々が重要視しているのはこの投資額のうち相当大きな部分が都市再開発、特に都市交通に向けられたということです。Esses gastos não são por causa dos Jogos Olímpicos, eles são graças aos Jogos Olímpicos, porque são gastos que eram necessários para a infraestrutura do Rio de Janeiro e que havia uma grande dificuldade de se tomar, de se iniciar, porque eram gastos de longo prazo e, portanto, necessitavam de um incentivo especial para que fosse tomada a decisão política de fazê-los. で特に重要だと我々が考えているのは、これらのインフラ投資がオリンピックのためにされたものではなくて、オリンピックが一つのきっかけとなって、この公共投資を誘発したということです。Portanto, o mais importante dos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro de 2016 é algo muito similar ao que aconteceu em Tóquio em 1964. Que é o legado, é de que maneira, graças aos Jogos Olímpicos, a cidade ficará muito melhor, muito mais internacional, a favor da população e não apenas do evento. それで、振り返ってみますと、
2016年のリオオリンピックとは1964年の東京オリンピックと多くの共通点を備えています。というのはこれによってリオが再開発されて生まれ変わり全く同じように東京が見違えるように様相を変えたという歴史的な事実があります。E nesses dois mapinhas que estão aqui na primeira página que eu distribuí, os senhores podem ver o impacto e o legado das Olimpíadas na área de transporte público. このお配りした資料の1ページ目、2つの地図が載っていますけれども、ここではオリンピック前とオリンピック後のリオデジャネイロ市の都市交通網の整備状況を示しています。これを見れば一目瞭然と言えます。Porque foram feitos grandes investimentos em 3 formas de transporte público, que é o metrô, o VLT, que é o veículo leve sobre trilho, e o BRT, que é o Bus Rapid Transit. 都市交通に関して主に3つの輸送形態に集中投資しました。一つは地下鉄の整備、もう一つは市電の整備、それからもう一つはバス交通の整備です。E muitos dos gastos específicos com relação às Olimpíadas, ou seja, alguns dos estádios, alguns dos locais de competição, foram feitos de maneira provisória, são estruturas provisórias que serão desmontadas, transformadas depois, a maioria em escolas, e, portanto, procurou-se desde o início evitar o que nós chamamos de elefantes brancos. それから競技用の箱物なんですけれども、競技場の多くは仮設型の設備にしました。そしてオリンピック大会が終了し次第これを直ちに解体して学校ですとかその他の公共施設に転用する計画になっています。A gente diz elefante branco em japonês? Não. O que a gente chama? これによって、無用な箱物は作らないということです。E agora, todos aqui sabem, alguns de vocês já estiveram no Rio de Janeiro, que os grandes desafios de uma grande cidade de 9 milhões de habitantes num país em desenvolvimento não podem ser resolvidos com um projeto de Jogos Olímpicos. そして、ここにおいでいただいた皆さん、多くの方がすでに、リオデジャネイロにいらした経験おありだと思いますけれども、900万人の人口を要した発展途上国の大都市が一つの五輪大会で全ての問題が解決できるとは我々は考えていません。No entanto, os Jogos Olímpicos estão dando esse impulso ao Rio de Janeiro para se reinventar, se renovar e se transformar no que deve ser, que é uma das cidades mais maravilhosas do mundo. しかしながらこの五輪大会はこういった都市再開発の大きなきっかけとなって今後我々が目指している都市像の実現への大きなきっかけになると確信しています。E eu acho que também é muito importante que o Rio de Janeiro, que nos anos recentes é lembrado muito mais pelo carnaval e pelo futebol, possa ser redescoberto na sua profunda qualidade de centro cultural e pelo extraordinário patrimônio histórico que existe na cidade. 一般的な認識として、リオデジャネイロ市は
カーニバルの本場、サッカーの本場といった固定観念が世界中に浸透していますけれども、オリンピックをきっかけとして、我々はこの素晴らしい都市を我が国の文化拠点、それから歴史の舞台として、皆さんに再発見していただこうと目論んでいます。Como podem ver aqui na segunda página, nós temos aqui algumas imagens do que está sendo feito, que foi feito para as Olimpíadas no Rio de Janeiro, como vocês viram no mapa, foram intervenções em várias áreas da cidade. この写真でご覧いただけるように、競技施設はほぼ全部新たに作ったものであって、自然環境に対して、大きな手を加えて、都市の再開発を進めた結果をご覧いただけます。Bom, na nossa relação com o Japão, eu acho que a Rio 2016 tem vários simbolismos, mas naturalmente o primeiro que vem em mente é o fato de que as próximas Olimpíadas serão em Tóquio. さて、2016年リオオリンピックと日本との関係について移りたいと思います。ご存知のごとく、次の2020年大会は東京で開催する、そういう意味においても歴史的な両国関係の重要性を象徴している出来事だと思います。A delegação olímpica brasileira vai ser uma das maiores, vai ter 465 membros. 今回のオリンピックに参加するブラジル代表団は史上最大で465名からなっています。E como vocês podem ver na terceira página aqui, essa delegação representa a extraordinária mistura de raças e origens que existe no Brasil. 3ページ目に移っていただきたいんですけれども、ここには代表団の写真を示しておりまして、ご覧のごとく人種のるつぼであるというブラジルの人種構成を明らかに示しています。E o atleta mais jovem do Brasil é uma mesotenista, né, uma tenista de mesa, nascida no ano 2000, e que tem sobrenome que hoje é tipicamente brasileiro, que é Takahashi. それからもう一つ象徴的な出来事として、ブラジル代表団の最若年選手なんですけれども、この人は卓球の選手で、典型的なブラジルの名字を持っています。高橋という名字です。E eu acredito que todas as delegações vão se sentir e estão se sentindo muito à vontade no Rio de Janeiro, porque na população brasileira tem sempre alguém parecido com eles, mas sobretudo a delegação japonesa é que vai sentir isso. 世界各国の代表団、特に日本の代表団がリオデジャネイロ市では誠にアットホームな自分の国にいるような感覚を味わうのではなかろうかと思います。というのは、この写真でご覧いただけるように世界各国の人種がブラジルに集まっておりまして、その中で日本人、日系人が大きな存在感を示しています。E nós aprendemos vários esportes graças ao Japão, desde o vôlei até o judô, e nós vamos então competir em esportes que são símbolos da união dos nossos países. そしてブラジルは多くのスポーツ種目に関して日本を先生としてきました。その代表例が松平康隆監督のバレーボール、それから柔道です。これは我々にとって有力なメダル候補になっています。Eu queria mencionar também
nessa relação entre nós, entre o Brasil e o Japão, e aí é mais a página seguinte, umas coisas sobre a mascote e o Tatosha. この次のページに示しているのが聖火トーチのデザイン、それからマスコットのデザインなんですが、porque foi concurso nacional e quem venceu o design para fazer a tocha olímpica são dois designers, um deles se chama Romi Hayashi e é uma brasileira de origem japonesa. E o design para os mascotes foram também dois designers que ganharam, e uma delas se chama Luciana Eguchi, que também é uma brasileira de origem japonesa. この聖火トーチなんです。この両方のデザインなんですけれども、たまたま2つとも日系人が優勝しました。この聖火トーチ、これは日系人のロミー林さん、それからマスコットデザインなんですけれどもゆるキャラなんですが、これはルシアナ・江口さん、同じく日系人が優勝しました。Aliás, a tocha olímpica acaba de percorrer dentro do Brasil trajeto que corresponde à distância entre o Rio de Janeiro e Tóquio. それでこの聖火リレーなんですけれども、本日が最後の締めくくりで、全国を合わせると東京からリオデジャネイロまでの距離に相当する経路を走り抜きました。E finalmente, para comentar as imagens 9 e 10, a número 9 é uma obra de arte que foi pintada na parede da Embaixada do Brasil aqui em Tóquio e que homenageia justamente os dois músicos que inspiraram as mascotes dos Jogos Olímpicos, que é à esquerda o Tom Jobim e à direita o Vinícius de Moraes. それからこの最後のページの下の2つの映像なんですけれども、真ん中の映像は在日ブラジル大使館の壁に描いたストリートアートで、このゆるキャラのテーマとなったブラジルの2人の代表的な音楽家、アントニオ・カルロ・ジョビンとヴィニシウス・デ・モライスです。O mesmo artista que desenhou, que pintou esse mural na Embaixada do Brasil aqui em Tóquio, acaba de realizar no Rio de Janeiro, na área portuária, né, que nós vimos ali no mapa, acaba de realizar o maior painel do mundo pintado em grafite. この在日ブラジル大使館の建物に描いたこのストリートアートなんですけれども、この同じ人が先ほどご説明したリオデジャネイロの文化拠点ポルトマラビリア地区に世界最大の壁画ストリートアートを描いていますので、機会があったらご覧になってください。Finalmente, a última imagem que eu distribuí aqui, que é a número 10, é uma fotografia de ontem, que é a iluminação especial da Tokyo Sky Tree com o verde e amarelo do Brasil, que vai ficar ao longo das Olimpíadas. A Sky Tree vai ficar alternando as cores do Japão e as cores do Brasil. それからこのお配りした資料の最後の映像なんですけれども、東京のご存知のスカイツリー、これはブラジルの国のカラーである緑と黄色に昨日からライトアップされましていまして、オリンピック開催期間中このライトアップが継続するそうです。Portanto, eu fico muito feliz, sendo embaixador do Brasil aqui em Tóquio, de ver se iniciar mais uma etapa da amizade entre o Brasil e o Japão, criando essa ponte que nós estamos chamando From Rio to Tokyo, e que vai, eu espero, nesses 4 anos que nós temos pela frente, aumentar ainda mais o conhecimento, o interesse e a amizade entre os nossos dois países. このようにブラジル、そして日本と2つの五輪大会が続けて
て開催されるわけなんですけれども、これをきっかけとして、我々が、リオから東京へ、という標語のもとに両国間の友好関係を一層強め、広めていこうと取り組んでいます。これについて皆さんのご協力を得て、良好な結果を達成することができれば大きな喜びとします。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。それではこれから質疑応答の方に入っていきたいと思います。なのでご質問のある方はマイクを使って、質問をしてください。どうでしょうか。はい、じゃあどうぞ。マイクを。時事通信の武田と申します。本日はありがとうございます。オリンピック期間中の治安対策について2点伺いたいと思います。まず1点目、ルセフ大統領の弾劾の手続きが、オリンピック期間中も進む予定になっていると思うんですけれども。Entendo que o processo de impeachment da presidente Rousseff encontra-se em andamento mesmo durante o período das Olimpíadas. それに対するルセフさんの支持者の方の、デモンストレーションですとか、あとは、今テメルさんが大統領代行になっているわけですけれども、その方への汚職をしているんじゃないかというふうにおっしゃる方もいるので、そういう方もデモンストレーションをやる可能性があると、そのあたりについての対策はいかがでしょうかと。Entendemos que haja grande possibilidade de manifestações públicas de parte de correligionários da presidente Dilma Rousseff e também manifestações públicas contra as possíveis situações de escândalo de que é acusado o interino Michel Temer. Qual seria a posição dos senhores a respeito dessa possível situação? それから2点目です。Segunda questão. はい。ブラジルはイスラムコミュニティとユダヤのコミュニティが仲良く共存している、世界でも割と珍しいという、数少ない例であると言われますけれども。O entendimento geral é que o Brasil é dos raros países que constituem exceções em âmbito mundial, onde a comunidade, tanto judaica como islâmica, coexistem de maneira pacífica. 一方で、オリンピック期間中にテロを計画したとして、イスラム国に関係のあると言われる人たちが摘発されるなど、そういう過激派も出てきているのではないかという状況があるんですが。Por outro lado, na véspera imediata das Olimpíadas, grupo de possíveis simpatizantes do Estado Islâmico foram presos. 格差がある、社会の中で大使がおっしゃったその都市の再開発を進めていったり、いろいろ改善するきっかけにオリンピックはなると思うんですけれども、一方で格差があるがゆえに過激化するというような貧困層にある人が過激化するというような可能性もあるわけで、そのあたりについて対策も含めてどうお考えなのかと。これが2点目です。Entendemos que as Olimpíadas do Rio de Janeiro se realizam dentro de contexto que se caracteriza por iniciativas várias, buscando solucionar o grande problema brasileiro, que é a disparidade, principalmente econômica. E disparidade entendemos que serve como berço para a radicalização das atitudes e
eventualmente violências resultantes disso. Então, perguntaríamos qual seria a posição dos senhores a respeito disso. Bom, obviamente, qualquer resposta que eu dê às suas duas perguntas deverá ser infinitamente mais curta do que a complexidade delas exige. 2つのご質問いただきまして、双方とも非常に複雑な問題についてですけれども、これに対応すべき非常に長い説明の余裕がありませんので、非常に手短にせざるを得ないということをまずお断りします。Mas, com relação à sua primeira pergunta, temos que lembrar que as Olimpíadas estão acontecendo no Rio de Janeiro, mas que a vida continua em todo o Brasil. 確かに、大きなお祭り、大きな祭礼、オリンピックが現在今日から開催されるわけなんですけれども、それにもかかわらずリオデジャネイロ市だけではなくブラジル全体の日常生活は継続しています。E, de fato, está avançando o processo de impeachment da presidenta Dilma e provavelmente a partir do dia 25 de agosto começará o seu julgamento. おっしゃる通り、弾劾手続きが現在進行中でありまして、予定によれば8月25日からいわゆる弾劾裁判の本番が始まる。Desde o afastamento da presidenta, tem ocorrido muitas manifestações no Brasil, de um lado e do outro, né? Os que apoiam a saída da presidenta e os que apoiam o retorno da presidenta ou o fim do governo interino. ご指摘のように、大統領は現在停職中であって、停職が発表されて以来、賛成派、反対派、双方のデモが頻発しています。Portanto, faz parte do dia a dia natural de uma sociedade democrática que essas manifestações estejam ocorrendo com frequência e em vários lugares do Brasil. しかしながら我々はこれを前向きに解釈して、健全な民主制度の下では何事に対しても賛成反対の意見を公表することができる透明性に富んだ状況を確保する必要があって、実際にそれが起こっているというふうに考えています。E é natural também que, tendo em vista o número de jornalistas que vai haver no Rio de Janeiro e o número de autoridades que vai haver no Rio de Janeiro, é um momento ideal para os dois lados fazerem manifestações que chamem a atenção. そして、五輪大会開催中には世界中から、多くのあなたの同僚のジャーナリスト、それから、多くの要人が我が国を訪れて、それらの人々にアピールするためにも五輪大会の期間中に賛成反対の意見表明する絶好の機会だと考えています。Mas essas manifestações são manifestações perfeitamente pacíficas e que não tem nenhuma intenção de interferir no bom funcionamento das Olimpíadas. しかしながらこれらの意見表明はすべて平和裏に行っていまして、五輪大会の開催に一切悪影響を及ぼしたという事例は今までのところは見られていません。Como todos lembram, foi graças ao presidente Lula que as Olimpíadas vieram para o Rio de Janeiro. 振り返ってみますと、リオデジャネイロ市にオリンピック大会を誘致するに至った最大の功労者はルラ前大統領です。Então, o tipo de manifestação eu acredito que possa vir a ocorrer no Rio de Janeiro, qualquer que seja o tema,
né, que seja dos custos das Olimpíadas até questões da presidenta Dilma, do vice-presidente Temer, nenhuma delas se caracteriza por voltar-se para a violência ou voltar-se para atrapalhar as Olimpíadas. それでこれから予想されるデモの主なテーマなんですけれども、一つはオリンピック大会を開催するにあたって要した巨大なコストに対する抗議、もう一つは今ご質問の方がおっしゃったように大統領弾劾賛成また反対が考えられるわけですけれども、いずれにせよ我々は暴力に頼るようなでも意思表示はないであろうと考えています。Quanto à sua segunda pergunta, 2つ目のご質問なんですが、eu começo agradecendo a sua menção para o fato de que verdadeiramente no Brasil há convívio excepcional entre as comunidades judaica e muçulmana. ご質問の冒頭部分で我が国はユダヤ系の人々、それからアラブ系の人々が平和に共存しているというご指摘がありましたけれども、そのような正しい認識を持っていただいた方がいらっしゃることに感謝申し上げたいと思います。O Brasil tem vários desafios, mas mas é país onde não existe terrorismo internacional. ブラジルは我々が認める通り多くの課題に直面した国ではありますけれども、誠に幸いなことに国際的なテロ勢力、テロ組織とは一切関係なく距離を保つことに成功してきました。E por que não há terrorismo internacional no Brasil? それでは何故に我々はこのような国際的なテロ組織から距離を保つことができたのでしょうか。Em grande parte porque não há essas tensões internas, como o senhor estava mencionando, entre grupos que têm algum objetivo muito radical. その最大の理由というのは何か原理的なラジカルな目的を持った集団との関係を保たずに我々が生活してできたという事実があります。E o segundo motivo é que nós temos uma política externa muito cuidadosa que tem assegurado que o Brasil não tome medidas que possam favorecer de maneira desequilibrada lados opostos que poderiam vir a reagir de maneira violenta. もう一つの原因はこれは我々外交官に対する未びいきになるかもしれませんけれども、ブラジル外交のバランス感覚、優れたバランス感覚です。というのは我々は利害の対立するどのような勢力に対してもできる限り偏らないような外交活動を展開してきました。No entanto, todos nós estamos preocupados e por isso que o Brasil está tomando medidas excepcionais, porque evento internacional como os Jogos Olímpicos tem uma tal exposição na mídia internacional que é claro que se algum grupo desejar fazer algo com grande exposição, o Rio de Janeiro durante as Olimpíadas seria muito chamativo. にもかかわらずオリンピック大会というのは世界の報道媒体に対して極めて高い露出度を持つイベントでありますので、我々は準備万端、用意周到、それから注意細心を持ってこれに対応しています。Por isso os motivos que eventualmente poderiam criar ameaças
nas Olimpíadas seriam motivos de ordem externa e não motivos de ordem interna no Brasil. ごく一般的に言えることは、オリンピック大会開催中に何らかの問題が起こりうる、何らかの問題をもたらしうる原因は内部的なものではなく、外部の原因であろうと我々は考えています。O senhor mencionou corretamente que existem disparidades econômicas ainda muito grandes no Brasil. ご質問の中で、我が国の中で大きな格差が存在するとご指摘いただきました。これは間違いのない事実です。No entanto, esse fenômeno historicamente não levou a radicalizações e a realidade é que é reconhecido pela população que qualquer que seja o governo no Brasil, o combate a essas disparidades é prioritário e vem obtendo resultados importantes. しかし格差が存在するにもかかわらず、このような格差が、原理的な闘争の原因とはならず、ラジカルな立場の原因とはならずに済んできまして、国民全体がどのような政権の下でも格差への対応が取られているという認識を持っていまして、さらに確実にこの格差是正の実績を上げつつあるという認識が浸透しています。E eu gostaria de lembrar que no ano passado as Nações Unidas reconheceu que a pobreza absoluta no Brasil foi eliminada. そして昨年の国連が発表したレポートによりますと、ブラジルではいわゆる絶対的貧困は撲滅されたという表現が出ています。Por outro lado, em anos recentes, houve enorme movimento para a classe média. De aumento da classe média. そして、それを裏付けるように、ブラジル国内の統計資料によったら、いわゆる中間所得層へ格上げした国民の数が非常に多数に及んでいます。Ainda há muito a se fazer, mas eu acredito que é inegável que o Brasil está no caminho profundamente convencido da importância de reduzir significativamente as disparidades econômicas. 確かに今後解決すべき多くの課題がいまだに存在しますけれども、今まで我々が挙げてきた実績は貧困撲滅、それから富の再配分に関して確実な成果を上げたと断言できます。はい、よろしいですか。いいですか。はい、じゃあどうぞ。個人会員の川北です。オリンピックはですね、大きなお祭りだとおっしゃいましたが、確かにその通りで、それに伴ってですね、多くの公共事業も行われたと、それもその通りですね。で、一方、通常はですね、こういう大きなイベントが行われると、それに伴って、経済的な成長がですね、伴うはずですけれども、ブラジルは2年連続でマイナス成長ですよね。これはなぜなんでしょうか。確かに資源価格の下落というようなですね、要因もありますが、一方で資源価格が下落していてもちゃんと経済成長を実現している国もありますので、ブラジルのこの経済的停滞はなぜなんでしょうか。Como o senhor bem disse, a Olimpíada é uma festa. E toda festa se faz acompanhar de estímulos. Agora,
Na observação de um leigo como eu, apesar dessa festa e desses estímulos para o desenvolvimento econômico, nos 2 últimos anos, o Brasil tem acusado crescimento econômico negativo. E, como causa disso, menciona-se a queda na cotação das commodities. Agora, mesmo com a queda na cotação das commodities, há outros países, outras economias que acusam crescimento. Então, na sua opinião, quais seriam as causas dessas diferenças, desses problemas? Obrigado pela pergunta. De fato, o Brasil, esses últimos 2 anos, teve resultados econômicos extremamente desapontadores. 確かにここ2年間、我が国の経済は極めて落胆すべき実績を上げたと認めざるを得ません。E, de fato, não foi apenas a queda das commodities que provocou essa crise, e eu vou procurar explicar para o senhor de uma maneira rápida o que eu acredito que aconteceu. 確かに資源相場の下落はこのような後退に大きな影響を及ぼしたことは事実ですけれども、これだけではありません。できるだけ手短にこの状況を分析してご質問にお答えしたいと思います。A partir do momento em que a moeda brasileira foi estabilizada e a inflação foi controlada no Brasil, o Brasil passou a poder tomar certas decisões sobre o seu futuro econômico. ブラジルの通貨レアルの為替相場が安定し、それからインフレの撲滅に成功した時点からブラジルは計画的な経済運営を実施することができるようになって、将来の見通しについて計画性を組み入れるようになりました。Durante muitos anos, toda a minha juventude, o Brasil tinha muita dificuldade de planejar, uma vez que ele tinha que, na verdade, enfrentar uma sequência de crises. 私が若い頃にはブラジルは次から次へと経済危機に直面していたので、経済の計画性は全く論外でした。Portanto, a partir do final dos anos 90, o Brasil se dirigiu para um projeto de crescimento econômico que não só acentuava, digamos, áreas tradicionais, mas que também se voltou muito para o crescimento do consumo interno. しかしながら90年代の終わり頃から状況が好転して経済成長が見込めるようになり、その結果として伝統的な経済部門以外にも内需を重要視した経済運営が可能になりました。Projetos muito ambiciosos de infraestrutura e projetos também, por exemplo, de industrialização na área de petróleo, uma vez que nós tínhamos finalmente encontrado petróleo em grandes quantidades a partir por volta do ano 2000. 今ご説明したような状況の下で、主にインフラを重要視した意欲的な経済開発が進められ、さらに国内における石油資源の発見によって新たな経済運営の分野が開かれてきました。No entanto, o Estado brasileiro, apesar dos enormes progressos estruturais,
se comprometeu cada vez mais com gastos fixos, desde salários até educação e até saúde, que foram crescendo num ritmo muito mais elevado do que o imaginado. しかしながら問題としてはブラジル経済の中で、いわゆる固定支出、具体的に言いますと給与ですとか、経済教育それから医療保険などに関する固定支出が許される以上に膨張していったわけです。E, naturalmente, o crescimento da demanda chinesa por commodities levou a que fossem feitos investimentos no Brasil voltados para a exportação ainda maior de commodities, desde minérios até a agricultura. それからその中で中国経済の急膨張が大きな影響を及ぼしてきたわけです。中国の資源、食料、それから鉱物資源を含めた広範囲な意味での資源需要が膨張したためにこれらに関する巨大投資が行われました。Portanto, a queda dos preços das commodities não foi apenas uma redução das exportações brasileiras. Foi, infelizmente, levou à inviabilização de vários projetos de infraestrutura e de vários projetos industriais. そして、ご質問の方のおっしゃった資源相場の下落が起こったわけなんです。その結果として輸出額が減少するだけではなく輸出によって得られた収入が減少されたためにインフラ整備などに向けた投資が不可能になってきたわけです。Tudo isso levou a que houvesse crescimento da inflação, e esse crescimento da inflação começou a ameaçar todos os avanços sociais que tinham sido obtidos nos últimos anos. そのような逼迫状態の結果としてインフレが再発してこれが経済運営のすべての側面に悪影響を及ぼし始めました。Mas o aumento da inflação, para os japoneses em geral, quando eles pensam no Brasil, eles lembram da inflação de 1000% do Brasil da minha juventude. しかし一つ指摘しておきたいのですけれども一般的にブラジルのインフレの更新といいますと私の若い頃に経験した年間 1000% のインフレ率とは全く違う状況が今起こっていることです。O aumento da inflação que eu menciono com relação ao ano passado foi o aumento da inflação para 10% anual. 例えば去年2015年のインフレ率なんですけれども年間約 10% 程度でした。Tudo isso fez com que a presidenta Dilma, quando foi reeleita, mudasse consideravelmente de política econômica e adotasse, a partir de 2015, várias medidas que, entre outras, para controlar a inflação, tiveram, evidentemente, efeito recessivo. そのようないろいろな状況のもと再選されたルセフ大統領は2期目からインフレに対応するためにいくつかの緊縮政策を採用せざるを得なかった。E justamente eu acho que no caso do Brasil é interessante que a maior crise que nós estamos enfrentando econômica não foi por decisões erradas, mas foram justamente por decisões que acabaram não dando certo pela mudança das circunstâncias internacionais.
従いまして、我々が考えている状況は、ブラジル政府が間違った決断を下したのではなくて、下した決断が状況の急変に対応できなかった、それゆえに悪い結果になってしまったということです。Mas, como o senhor sabe, nós estamos, o governo atual está com uma equipe econômica internacionalmente muito respeitada e que está tomando medidas, no momento já bastante efetivas, no sentido de assegurar o retorno do crescimento em 2017. しかし、現在の暫定政権は、経済運営チームに世界的に認められた有能なエコノミストを採用していまして、各種の緊縮政策を実施しており、1917年にはプラス成長の軌道に戻ることができるであろうと予想されています。ありがとうございます。以上です。ありがとうございます。はい。じゃあどうぞ。共同通信社の小西と申します。先ほど政治的なデモですとかテロの可能性などについてお話がありましたが、日本から現地入りする選手団ですとか、観戦客というのは、むしろ一般的な犯罪、窃盗ですとか強盗ですとか、あるいは組織犯罪などに対する懸念というのを抱いていると思うんですけれども、実際現地から日本人が強盗などの被害に遭ったというような報道も届いているわけですが、これについて、本当に現地安全なのかどうかについて、大使のご認識と、どのような対策が取られているかについてお聞きできればと思います。Entendemos que o senhor nos explicou que as manifestações públicas no Brasil, tanto pró como contra a presidente afastada e o interino, têm se realizado de maneira pacífica e assim continuarão. Agora, do ponto de vista microscópico, tanto os atletas da equipe japonesa como os turistas japoneses têm, na verdade, enfrentado situações de roubo, assalto e similares, e muitos desses casos têm sido noticiados aqui no Japão. Qual seria o seu ponto de vista a respeito desses aspectos mais microscópicos? Eu devo dizer ao senhor que eu não considero isso microscópico, eu acho isso muito importante. 確かにこれは非常に重要な出来事だと思います。Eu acho que é uma obrigação nossa, como Brasil, de assegurar a segurança de todos os visitantes que estão no Brasil para esse grande evento. このような巨大イベントにいらしてくださっている世界各地からのお客様に十分な安全を確保するのは我々ブラジルに課せられた義務だと認識しています。A situação da violência dos assaltos no Rio de Janeiro melhorou muito, mas, obviamente, para padrões japoneses, ainda é elevadíssima. リオデジャネイロ市の窃盗ですとか強盗などに関する状況は劇的に改善はしましたけれども、日本のような世界でも稀に見るような安全な国と比べるとまだ大きな格差があります。E alguns cuidados continuam a ser necessários, e eu acredito que por mais que a polícia esteja muito atenta, alguns incidentes ainda podem ocorrer.
しかしながら、いくら警察で取り締まって注意しても、まだこういった問題の起きる余地はあると認めざるを得ません。O Rio de Janeiro é uma cidade de quase 9 milhões de habitantes e com um território gigantesco, como o senhor pode ver pela fotografia primeira que eu distribuí, porque no meio da cidade existe a maior floresta urbana do mundo. リオデジャネイロ市は人口が約900万人の大都市であって、このお配りした資料の中にも示してありますけれども、ほぼ都心部に非常に密度の高い緑地、原生林に近いような緑地があります。Portanto, eu espero que esses incidentes ocorram o mínimo possível e que, de certa forma, eu acredito que a população do Rio de Janeiro, o governo, as ONGs, todo mundo está envolvido para assegurar que o Rio de Janeiro melhore não apenas durante as Olimpíadas, mas que ele melhore para que o Rio de Janeiro seja uma cidade que é particularmente segura para seus habitantes e para que todos esses japoneses que vão para as Olimpíadas voltem para o nosso país. そしてリオデジャネイロ市民、それからブラジル国民一般が切実に望んでいることは、このように改善された治安状況が五輪大会の開催期間中はもちろんのこと、その後も継続してリオデジャネイロ市並びにブラジル全体に対して良い印象を持った日本人の観光客、または世界中からの観光客がそれぞれの国にいい思い出を持って帰っていただけることを望んでいます。どうしようか。じゃあどうぞ。4年前です、8年前ですか、リオのオリンピックが決まっいいですか。杉田と言います。共同通信ですけど。リオのオリンピック開催が決まった頃、当時はブリックスという言葉がブラジルとロシアとインドと中国、南アフリカという言葉があって、これが大変、今もあるんですけども、大変世界の、政治や経済を主導的な国々が、これからの将来が楽しみな国々をグループとして言われていました。で、今先ほどの大使のお話の中でも、資源相場の下落などで経済的なちょっと、失速感があるということで、それは中国だと、あるいはロシアはですね、いろいろ政治的な問題、あるいはアメリカとの対立等ですね、だいぶブリックスの国々の、状況が当時と変わってきました。で、今ブラジルはそのブリックスのパートナーである国々との、関係をどういうふうに考えていらっしゃるんでしょうか。つまり、かつてのようないろいろな密接な、連携というか、そういうものが今も進んでいるのでしょうか。Quando o Rio de Janeiro foi escolhido para sediar as Olimpíadas, ora em andamento, se encontrava em voga no cenário internacional o termo BRICS. Claro está que esse termo ainda continua em voga, mas o brilho dele parece que não é tão impressionante como em épocas passadas. E, como o senhor bem mencionou, razões dessa mudança podem ser atribuídas, entre outras coisas, à cotação das commodities, desaceleração da economia chinesa, a situação da Rússia, atritos com os Estados Unidos.
E notamos que a homogeneidade dentro dos países componentes do BRICS já não é tão manifesta como anteriormente. Como o senhor interpretaria essa mudança? Quais seriam as perspectivas? Obrigado pela pergunta. De fato, quando o Rio de Janeiro foi escolhido, os BRICS estavam num momento particularmente positivo, com crescimento, e mais do que isso, eles estavam com um forte crescimento no momento em que o mundo desenvolvido estava com uma crise muito profunda. 確かにリオデジャネイロ市が選ばれた頃にはブリックスは波に乗って上り坂であった多くのプラス面経済成長の先頭に立って牽引していたそれから発展途上国の利害を代表して世界の舞台で活躍していたという事実があります。Mas talvez o erro naquele momento foi um excessivo entusiasmo de alguns analistas de que os BRICS iam se substituir aos países desenvolvidos. しかしながらその時に最も大きな過ちを犯したのがいわゆる経済アナリストたちではなかったかと思います。というのは彼らはブリックスが先進諸国に置き換わってこれからは世界をリードするであろうというような幻想を振りまいてしまったわけです。Na verdade, o que os BRICS mais querem é ser ouvidos e receberem o tratamento em todas as instituições internacionais que seja proporcional à sua relevância econômica, ao seu desenvolvimento e ao tamanho das suas populações. 実際にブリックス諸国が過去においても現在においても望んでいることは世界がブリックス諸国の意見見解に耳を貸してその経済規模人口政治的な存在感などに見合った対応を受けることです。E a situação de hoje é que, de fato, a maioria dos BRICS encontra-se com desafios muito sérios que não existiam há alguns anos atrás. 実際問題として現時点におけるブリックス諸国の大部分は多くの課題に直面してこれらの課題は数年前には存在しなかったものです。Mas, da mesma forma que era um erro considerar que os BRICS eram excessivamente importantes há alguns anos atrás, também seria um erro hoje considerar que os BRICS perderam a sua importância. 先ほど申し上げましたように数年前はブリックス諸国が過大評価されていたと言えます。しかしながら現時点において過小評価するのもこれまた大きな間違いだと考えます。Continuam sendo países extremamente importantes do ponto de vista econômico, do ponto de vista político e que apesar das crises que alguns estão passando, são países que ainda estão unidos em torno do desejo de serem reconhecidos de maneira mais adequada nas grandes decisões internacionais. ブリックス諸国は引き続き経済面においても政治面においても十分な存在感と重要性を有する国であり今後ブラジルを含めたブリックス諸国がその重要性が認められることを切望して行動を続けているのが現状です。はい、予定した時間を過ぎているんですけども、もし他にもご質問があれば最後に受けますが、よろしいでしょうか。O horário já está esgotado, mas se houver alguma pergunta. じゃあ最後ということでお願いします。Última pergunta.
個人会員の原島です。NHK 出身です。最近新聞報道で読んだんですけれども、ブラジルの国民、一般の国民は 60% がこのオリンピック開催に関して良いことよりも悪いことが起こるということが出ておりました。これに対して、大使のお気持ちとしてはどうお考えでしょうか。A mídia noticia sobre a opinião pública brasileira que 60% das pessoas ouvidas manifestam opinião negativa a respeito das Olimpíadas. Gostaria de ouvir o ponto de vista do senhor embaixador a respeito disso. Obrigado pela pergunta. Eu acredito que conforme foi apresentado aqui por uma das outras perguntas, eu acredito que as circunstâncias econômicas e políticas que o Brasil está atravessando agora são o principal motivo para isso. このような意見が表明される主な原因として現在我が国ブラジルが経験しつつある経済状況および政治状況が挙げられると思います。As medidas econômicas tomadas pelo governo provocaram naturalmente e infelizmente crescimento muito grande do desemprego. 現在の暫定政権はいくつか痛みを伴う政策を実施せざるを得ませんでしたし、その最も直接的な結果が失業率の増加です。Fica muito difícil para o cidadão comum entender por que tantas coisas negativas estão acontecendo com ele ou em torno dele, ao mesmo tempo em que eles veem no jornal que bilhões estão sendo gastos para uma Olimpíada. 一般的な国民、一般的な庶民にとっては、オリンピックで何百億ドルものの大金が使われているというニュースに接すると同時に、その庶民自身またはその庶民の周囲において失業ですとかこういった暗いニュースも同時に見られます。これは彼にとっては理解に苦しむ状況でしょう。Além do mais, as Olimpíadas, contrariamente aos Jogos, à Copa do Mundo, acontecem basicamente em uma só cidade. それからもう一つの問題として挙げられるのはサッカーのワールドカップとは違ってオリンピック大会というのは集中して一箇所だけで行われる催しです。E, obviamente, os benefícios e o legado das Olimpíadas, inegavelmente, será, sobretudo, para a cidade do Rio de Janeiro. それでこのような局所的な集中の結果として五輪大会の便益それからその遺産レガシーが与えられるのは主にリオデジャネイロ市に限定されます。E é natural que uma melhora do Rio de Janeiro tem efeitos muito positivos para o resto do país. Mas, mais uma vez, é muito difícil para a população entender de que maneira ela será beneficiada por algo que está acontecendo apenas numa cidade. 当然のことながらリオデジャネイロ市にもたらされる改善効果、便益は全国に波及するわけですけれども、僻地に住んでいる人々にとっては、あれほど遠いリオデジャネイロ市のお祭りが我々とどんな関係があるんだという認識があるだろうと思います。No entanto, eu acho que as Olimpíadas no Rio, que eu acredito serão grande sucesso, trarão, talvez, representarão, talvez, divisor de águas nesta crise que o Brasil está passando.
にもかかわらず、私の認識では、リオデジャネイロオリンピック大会が、今後の成り行きにとって、一つの分水嶺としての役割を果たすであろうと期待し、またある意味では確信しているわけです。E, portanto, eu acho que todos os brasileiros terão grande orgulho se as Olimpíadas forem reconhecidas como grande sucesso, e isso poderá ter impacto muito grande no ânimo da população de conseguir enfrentar esse período de crise, tanto econômico como político. そして、今後、歴史的な評価として、リオデジャネイロ五輪大会が、成功だったと認められれば、ブラジル国民全体の士気、心意気に大きなプラス影響をもたらすであろうと私考えております。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。いよいよ明日から始まって2週間の期間中、我々もオリンピックの成功、その成果、レガシーがどんなものなのかをよく見ていきたいと思います。今もおそらくたくさんのスポーツ関係の人だけじゃなしに組織委員会の人もブラジルに行って、どういうふうにオリンピックを運営するかを今学んでいるところだと思いますけれども、4年後の東京オリンピックに向けて、リオから学ぶことはたくさんあると思います。今日はありがとうございました。Ao senhor embaixador, nossos votos de grande sucesso nas Olimpíadas do Rio de Janeiro dentro dessas duas semanas e também nossos votos de bom aprendizado para a equipe japonesa encarregada das Olimpíadas de 2020. Muito obrigado. それでは最後にお礼のクラブの記念を差し上げますので、皆さんも最後にまた大きな拍手をお願いします。Então, com palmas, nosso presente. Muito obrigado. はい、じゃあこれで終わります。Muito obrigado.